Puta merda, sério. Segue lá, cara. Segue esse senhor grande, tá pegando fogo, gente. Carro muito forte, carro muito forte. Meu, carro muito forte. Espera aí, pra nós pegar o extintor. Puta merda. Pega o extintor grande lá, gente. This is pretty well wagged. So just come get on here and I'll take the dog. Get a breath, you okay? Okay.